Lá no Instagram, ontem eu mostrei aqui no programa o drama da Suzy. Lembra da Suzy? Aquela do violino? Mostrei ontem. Gente, você que não viu, eles roubaram os instrumentos musicais que a Suzy e o marido usavam como ganha-pão. Eles tocam em casamentos, né? Festa de 15 anos. E lá em Divinópolis roubaram o violino. Eu fiz um apelo. Até pro vagabundo. Até pro ladrão. Devolve. Devolve. Fiz outro apelo. Polícia Militar de Divinópolis. Vamos agir. Vamos agir. E aí não deu outra, né? Já me mandaram aqui no Insta, no arroba seu nome, seu bairro, recuperaram os objetos. Ô, coisa boa. Vamos ver na tela. A caixa de som foi localizada dentro de um barracão abandonado no bairro Porto Velho. O furto aconteceu na última segunda-feira. Quase 4 horas da madrugada, um homem passa carregando uma caixa de som. Dá para ver que há pessoas sentadas na calçada do outro lado da rua. O alvo dos criminosos foi a casa do Carlos, no centro de Divinópolis. Esta é a sala onde os instrumentos ficavam. A foto mostra um violino que foi levado. Eles levaram, né, essa caixa de som, que é uma caixa de som da DBR-15 da Yamaha, que é a que nós usamos para trabalho. O violino da Suzy, que é um violino de boa qualidade. A captação que está no violino, que é mais de R$ 2.000, levar a viola nova, né? Isso para nós, assim, foi um dano, a gente fica só triste, porque a gente não pode fazer alguma coisa, né? Os outros instrumentos também foram recuperados. A gente acabou de recuperar o violino e a viola. Meu marido foi junto com meu cunhado no lugar onde eles nos indicaram a pinça e dessa vez deu certo. Eu vou abrir meu violino junto com vocês. Pelo jeitinho que eu coloquei ele no estojo, deixei o arco aqui. Outra coisa que a gente recuperou aqui foi viola de cliente. Ah, Suzy, que alegria! Uma salva de palmas para a polícia de Divinópolis! Ah, princesinha do Oeste, ô Carlos, ô Suzy! Nós pedimos com tanta fé ontem, eu sabia que a polícia ia recuperar. Graças a Deus, para você, Suzy, continuar a sua vida. Olha o violino, ó. Mulher de amigo meu, pra mim... Não, essa não. Violino é bonito, violino. Opa! Não tem violino aí não, Thiago? Difícil achar o violino, né? É difícil achar o violino. Depois eu vou pedir o Iago Rocha pra cantar a música do